segundo tempo. Evitando o segundo gol do Braz, para tirar a vitória, ajeita mais um pouco no meio, olha o Pritinha, Pritinha, todo de longe, a defesa do Ibra. Meio do gol, autorizado, tem São Caetano na cobrança, bola levantada, jogada, defesa do Igor. Pega mais um ponto no meio, ele tá sozinho, ninguém dá o combate, ele rola a bola, metendo contra aqui, cruzamento feito, toque de cabeça do Igor. Nada, o Catando Vento vai a bola, jogado com o Francisco, ficou cara a cara, saiu o Igor, defendeu. We'll be right back.